batom, eu vou precisar do palito de picolé e a costela de cola quente. Aqui eu juntei 14 palitos e colei dois nas laterais. Porém, dependendo do tamanho e a largura do seu palito, pode precisar de mais ou menos, contanto que fique retinho com os outros na largura, certo? Para deixar mais ou menos a largura que tem para todos, certo? Então, aqui eu fiz a medida. Já coloquei esse da frente. Já coloquei em cima. E agora é simples. Colando dois desse jeito. Dois desses já que estão em cima. E dois dos que estão na lateral. Como vamos dizer, para o lado e para frente. Colei esses da frente. E agora eu vou colar os outros na outra posição para formar o quadradinho, certo? Depois que começa a ficar o formato dos quadradinhos, onde nós vamos colocar os batons, vai ficar a critério da altura. A altura, como eu já disse, certo? Vai depender de como você queira. Lembrando, gente, que aqui tanto pode ser feito porta-batom, os esmaltes também ficam muito bem. E no caso, você pode medir de acordo com os esmaltes, certo? Dependendo do seu modelo, se é mais redondo, se é mais larguinho, vai variar. Vou pegar quatro palitos e vou colar as pontas, certo? Lembrando que eu estou usando cola quente, mas você pode usar cola branca, cola de madeira, aquelas colas universais. Então, meus amores, depois de ter feito a parte laterais, que foram os quatro palitinhos colados, agora eu colei os outros palitos, deixando o espaço de encaixar um lápis, certo? A pontinha certa. E agora eu vou encaixar, vou colar os outros palitos, deixando o espaço do lápis aqui. Aqui ó, eu fiz com esse feito outro. E aqui eu coloquei mais esses dois só pra ficar mais forte. Vou colar as laterais de quatro palitos. E vou colocar mais um em cada lado, certo? E depois disso, nós vamos colar assim, nas laterais, colar o palitinho em pé, nos quatro ladinhos. Depois do que eu fiz aqui, eu colei os palitinhos virado pra cima, e ele vai ficar assim, tipo, parecendo uma mesinha. Depois, colar o palitinho pra cima, eu colei os palitos aqui no meio, e pra reforçar, eu coloquei outro de cada lado, certo? E aqui está nossa mesinha. Vai encher toda essa parte aqui de dentro com os palitinhos. E agora o que nós vamos fazer? Tem a primeira parte que já fizemos. Vamos apenas colocar a cola e colocar por cima. E já está pronto o nosso suporte de lápis. Suporte para deixar o celular em pé. Então você está com ele na mão, na hora de assistir, cansando o braço, o pescoço, etc e tal. Então, amores, vocês vão pegar 14 palitos ou a quantidade da largura do seu celular, certo? Eu vou utilizar 14, que é o tamanho do meu palito. E vou colar. E vou colar assim, a cola aqui. Colei os três palitos, certo? Na parte da frente, um palito bem embaixo, bem colado. E aqui o que eu fiz? Peguei três palitos, juntei, virei a parte de trás deles e colei entre um e outro mais dois palitos, certo? Um entre cada. E aqui eu vou fazer o que? Eu vou colar, colocar a cola e fixar bem fixado aqui, que é onde vai ser apoiado o celular. Os três que eu falei, eu colei mais um palito aqui por trás, na parte de baixo, e cortei esses dois pedaços que eu vou colocar aqui, certo? De um lado e do outro. Então,
Agora nós vamos fixar o apoio atrás, certo? Pra ficar melhor, eu vou colocar dois. Coloquei bastante cola, pode colocar cola sempre mesmo. Certo, eu deixei duplo os palitinhos, colei um de primeiro. E aqui também eu colei mais um palito. Dois, colocar um por fora e um por dentro, que eu imaginei que vai ficar mais seguro assim. Então está aqui super aprovado, certo? Deixe seu like se gostou, inscreva-se no canal, lembrando que isso aqui vocês podem pintar com tinta guache, tinta de tecido, spray, com qualquer tinta que quiser, passar um verniz, passar também uma base, um esmalte, certo? Então fica aqui.